Tu tirou quanto, mano? Tirei 0, mano. 0? Muito burro. Tu tirou quanto? Tirei 0,5. Tu só acertou uma questão, cara. Tu também é burro. Sim, mas tu é mais. Deixa eu ver tua prova aí. Morra de inveja. Oxi, eu coloquei a mesma coisa que tu e na minha tá como errada. Professora? Não, mano, sai fora. O que foi? Peraí, mano. Por que a minha tá como errada se eu coloquei a mesma resposta que ele? Nossa, é verdade, eu errei, ó. Viu? Os dois tiraram 0. Olha aí, cara. Foi mal, cara. Tá feliz com isso, filho? Em casa a gente conversa sobre o seu 0, tá? Não me chame de filho. Aqui a senhora é só minha professora, esqueceu? Estão liberados. Tô te esperando lá fora, tá? Amanhã o Oli tá de atestado.